Deus, nós te agradecemos, Pai. Nós te louvamos, nós te exaltamos, porque tu és bom. A tua misericórdia, Senhor, ela é infinita, ela dura para sempre. Senhor, nós estamos aqui alegres, felizes, por tudo que o Senhor tem feito neste lugar, neste bairro, nesta igreja.
ao Senhor. Vamos nos colocar a posição de pé, então vamos ler o Evangelho de João, capítulo de número 10, versículo de número 9. João, capítulo de número 10, versículo de número 9. Eu sou a porta, e se alguém entrar por mim, salvar-se-á, e entrará e sairá e achará pastagem. Aleluia! O ladrão não vem senão a roubar, a matar e a destruir, mas eu vim para que tenham vida e tenham vida com abundância. Eu sou o bom pastor. O bom pastor lhe dá vida pelas ovelhas. Mas o mercenário não é pastor, de quem não são as ovelhas. Vê vir o lobo e deixa as ovelhas e foge, e o lobo arrebata e a dispersa. Ora, o mercenário foge, porque é mercenário e não tem cuidado das ovelhas. O 14 diz: eu sou o bom pastor e conheço as minhas ovelhas, e das minhas sou conhecido. Assim também como o Pai me conhece a mim, também eu conheço o Pai e dou a minha vida pelas ovelhas. E ainda tenho outras ovelhas que não são deste aprisco, e também convém agregar estas, e elas ouvirão a minha voz, e haverá um rebanho e um pastor. Vamos orar a Deus neste momento, pedindo a bênção de Deus sobre esse culto. Feche os teus olhos neste momento, se liga com o céu. Deus eterno, Pai poderoso de Israel, nós estamos aqui, Senhor. Glória a Shandalabia. Porque nós conhecemos a voz do Senhor, Pai, porque somos Tuas ovelhas, Senhor, estamos aqui nesta noite, porque ouvimos a Tua palavra, Senhor. Aleluia, quando estávamos, ó Deus, outra hora neste mundo perdido, aleluia, tínhamos, ó Deus, o alimento espiritual para as nossas vidas, aquilo que nos fortalece, aquilo que nos traz a paz, aquilo que nos dá alegria, aquilo que nos dá o regozijo na alma, Senhor. Aleluia, mas quando, Senhor, entramos pela porta que és Tu, Jesus, aleluia, automaticamente nós achamos pastagem, Deus, aleluia, para a nossa alma, o verdadeiro alimento, Senhor, que vem do céu. E nós clamamos a Ti, ó Deus de Israel, nesta noite, que o Senhor abençoe, meu Pai, este culto, como desde, Senhor, no início do louvor, na pregação da Tua palavra, que o Senhor estenda a Tua mão poderosa, aleluia, que o Teu Espírito Santo chaga, ele venha, Senhor, alegrar os corações nesta noite, e venha sendo uma noite de vitória, aleluia, porque o Senhor se faz presente. Sim, Jesus, nós
Aplausos do Senhor, igreja. Ele está sentado por vontade. Queremos louvar a Deus por estarmos aqui nesta noite. Oportunidade que Deus nos proporciona, sobretudo, de aqui cultuarmos a Deus. Estamos aqui também nesta noite para realizar aqui a voz do novo obreiro e da igreja do Pai São Simão. E nós queremos louvar a Deus pela vida do nosso irmão Rafael, que nesse período esteve aí ajudando. Deus abençoe. O evangelista irmão Josué assumiu a mina do mato e está supervisionando esse setor. E nós queremos louvar a Deus por essa oportunidade de estarmos nesta quinta-feira aqui para realizarmos então a posse do novo obreiro. E antes eu vou apresentar o pai, né? Chega aqui meu amigo conhecido, pastor Livre Giovanelli. Pastor Livre, uma alegria poder recebê-lo com o senhor. O senhor está aqui conosco nessa igreja. Pastor Livre foi presidente da Assembleia de Deus São Maurício Oeste. Jubilou domingo, né? Jubilou domingo, mas não vai parar, né? E o ministério continua. Nós queremos louvar a Deus. O pastor Livre Giovanelli veio para residir ali em Paulo Lopes. E está a esposa, a irmã Cristiana, está ali, esteja em pé, para nós uma alegria. Já conhecemos eles muitos anos. Deus abençoe a sua vida e para mim é uma alegria poder receber. Eu sou, fiquei surpreso, essa surpresa é boa. Surpresa boa de receber o pastor Ivo nesta noite aqui. Deus abençoe, seja bem-vindo, pastor Ivo. Está em casa aqui. E quero aproveitar aqui, apresentar já o evangelista irmão Jonas, chega aqui, que é o filho do pastor Ivo, bênção de Deus. O evangelista irmão Jonas é o que estará assumindo a igreja nesta noite. Evangelista irmão Jonas.